Nossa, Rodrigo, cara, que legal esse som, hein? Cara, que timbre é esse? Quais pedais você tá usando? Como é que você montou esse som? Quais são os efeitos que você tá usando? Tá usando delay? Tem reverb aí? Qual drive que você tá usando? Que timbre é esse, cara? Essas com certeza são as dúvidas que eu mais recebo quando eu posto alguma coisa nas minhas redes sociais tocando alguma música. E eu chutaria dizer que essas dúvidas também passaram pela sua cabeça enquanto eu estava tocando aqui esses trechinhos aqui dessas músicas. E após muitos e muitos pedidos, eu resolvi criar o Guitarra Pop Efeitos, o curso definitivo para você aprender a combinar efeitos, montar timbres e, principalmente, aplicar esses efeitos nos seus arranjos de guitarra. Um curso que, além de abordar todo esse universo aí dos efeitos e como você aplicar os efeitos nos seus arranjos de guitarra, ele também aborda diversos outros assuntos que estão em torno desse tema aí dos efeitos, como, por exemplo, montagem de setup de guitarra, pedalboards, sistemas analógicos, sistema digital, como é que é isso, como é que funciona. Ele também vai te dar uma luz para você que está começando a montar o seu primeiro pedalboard ou para você que está fazendo algum upgrade no seu pedalboard, qual pedal comprar, qual efeito comprar, como é que deve ser a escolha dos efeitos, como trabalhar os efeitos, como fazer a troca dos efeitos ao vivo. Também fala sobre cadeia de sinal, componentes que não devem faltar no seu pedalboard. Enfim, tem muita coisa que eu vou falar aqui ao longo do vídeo, então fica comigo. Eu costumo dizer que efeitos são como texturas. Então você cria um arranjo de guitarra, você cria uma ideia na guitarra e você não vai usar a guitarra limpa, assim, sem efeitos, né? A guitarra limpa que a gente costuma dizer é guitarra ligada direto no amplificador. Não, porque guitarra usa efeitos, guitarra trabalha efeitos. E não só um efeito, geralmente ela trabalha combinações de efeitos, né? E essas combinações podem dar uma outra cara para o seu arranjo de guitarra, podem dar um up, né? Pode dar uma incrementada nos seus arranjos de guitarra. E é disso que se trata o curso. Quer ver? Por exemplo, eu vou tocar uma ideia de guitarra aqui, um arranjo de guitarra, e primeiro eu vou tocar sem efeito nenhum, tá? E depois eu vou tocar aplicando alguns efeitos. Quando eu tocar agora sem efeito nenhum, pode até parecer meio sem sentido para você, mas é para você perceber que a aplicação dos efeitos faz total diferença. Quer ver? Dá uma olhada só agora, sem efeitos. É, ouvindo assim, meio sem graça, né? Não tem nada acontecendo. Notas meio que jogadas ao vento, mas cara, olha só, vou combinar aqui alguns efeitos, tá? Ó, esse, guitarra sem nada, agora, uma sutil diferença, ó, beleza. Aqui. Agora. E agora? Olha só, já tá começando a fazer alguma diferença. Olha só, esse aqui também, ó. Legal demais. Agora, olha só na música como é que fica. We'll be right back.
Aí sim, agora sim, cara, o arranjo da guitarra dá uma outra vida, né? Com os efeitos bem aplicados. É, tá aí finalmente um curso focado em você aprender a combinar efeitos, montar timbres e aplicar esses efeitos nos seus arranjos de guitarra. Só uma observação: o Guitarra Pop Efeitos não é um curso que vai te ensinar a regular pedais, a tirar o melhor timbre, a timbrar pedaleiras, timbrar pedais. Não. Isso, esse conceito de você tirar o melhor timbre dos seus pedais é um outro conceito abordado em outro curso. Aqui no Guitarra Pop Efeitos, o foco é outro, a ideia é outra. É você aprender a combinar os efeitos, montar timbres e aplicar esses efeitos nos seus arranjos de guitarra. Aliás, sinceramente, esse é um assunto que eu não vejo quase ninguém falando. E eu vou mostrar nesse vídeo desde combinações de efeitos mais simples a combinações mais complexas. E enquanto eu falo aqui sobre o curso, eu vou mostrando essas combinações e também vou falando para quem é esse curso. E esse curso é, primeiro, para quem está começando nesse universo aí da guitarra, os guitarristas que estão começando aí a desbravar esse universo da guitarra que envolve muito os efeitos, também para você que está migrando da guitarra para o violão e por muito tempo tocou violão, e violão você toca praticamente sem efeito algum, e agora você está desbravando também esse universo da guitarra e o universo dos efeitos. E aí você precisa entender como aplicar efeitos desde combinações mais simples, né, do mais básico, como por exemplo essa combinação aqui de efeitos que eu vou usar agora aqui nessa guitarra, bem simples, né? Ah, Rodrigo, mas não tem efeito nenhum aqui, cara. Você que pensa, uma simples combinação aqui, você acha que a guitarra tá limpa? Não, tem um monte de coisa aqui acontecendo. Aqui então, você está começando, você precisa entender, saber como aplicar desde combinações de efeitos mais simples e rotineiras que você toca em qualquer música, como essa que eu vou te mostrar aqui agora. Dá uma olhada só. Então, como é que eu cheguei aqui nesse som? Quais efeitos eu estou combinando? E em quais músicas fica legal eu aplicar a guitarra assim? Ou em que partes da música fica legal eu usar a guitarra assim, com esses efeitos? Ou um som um pouquinho mais nervoso, como esse aqui, ó. Legal, né? Então, que som é esse que eu montei aqui? Quais são os efeitos que tem aqui? E em que músicas eu posso aplicar? Em que situações nas músicas fica legal eu aplicar? Quando é que eu uso isso aqui? Por exemplo, um outro timbre também muito comum, mas que poucas pessoas se ligam. Por exemplo, aqui já ficou um pouquinho mais pesado do que antes, né? Então, que efeitos estão combinados aqui? Como é que eu uso esse som aqui? Como é que eu cheguei nessa combinação aqui, nesses efeitos? E onde aplicar? Onde fica legal? Como? E outra coisa, a posição aqui dessas chaves aqui das guitarras. Saber usar essas combinações aqui em conjunto com os efeitos, porque isso faz total diferença, né? Faz total diferença quando você também sabe explorar as posições aqui dessas chaves aqui da guitarra em conjunto com os efeitos.
Segundo lugar, é para você que quer ter mais ideias de combinações de efeitos, coisas mais interessantes e como aplicá-las nas músicas. Para você guitarrista que já caminha há algum tempo e precisa de uma luz, você que está meio estagnado, fazendo as mesmas coisas sempre, os mesmos efeitos sempre, ou até está meio confuso porque você ainda não conseguiu chegar em boas combinações aqui de efeitos nos seus equipamentos. E você precisa, como eu falei, de uma luz, de exemplos para você seguir, de um ponto de partida, para você entender princípios, coisas que vão fazer com que você abra a sua mente e comece a explorar esse universo e criar também várias combinações, mas que sejam preferências suas, né? Você criar mais a sua própria identidade em cima disso. Por exemplo, combinações como essa aqui, ó, dá uma ouvida. Interessante. Já vou tocar uma música, mas olha só que legal que faz diferença. Como é que faz diferença? Legal isso, cara. Abre um leque de possibilidades para você tocar. Dá para tocar muita coisa utilizando esse conceito aqui. Quer ver? Dá uma olhada só. Viu? Legal demais, muito legal como essa combinação de efeitos cai como uma luva aqui para esse estilo de música e como preenche, como faz com que a guitarra fique bem presente. Outro exemplo aqui de combinações interessantes. Por exemplo, se eu tocasse aqui com a guitarra limpa, isso aqui, ó, dá uma olhada só. Meio sem sentido, né? Talvez, né? Mas se eu combinar aqui alguns efeitos, quer ver? Dá uma olhada só. Vou começar assim. Usar esse aqui. Esse aqui. Esse outro aqui. Esse outro aqui. E um outro cara aqui, ó. Ah, olha só agora a diferença, o que vai fazer naquela ideia que eu estava tocando. Ó. Agora numa música. Legal, né? Faz total diferença quando você sabe aplicar os efeitos nos seus arranjos de guitarra. Continuando aqui, olha só. Guitarra limpa. Mais um efeito. Outro efeito, que é esse cara aqui. É esse efeito aqui. Esse efeito aqui. E esse efeito aqui. Então, já monta um timbre. Legal, se eu tocar isso aqui sem efeito algum, ficaria normal demais, né?
Faz toda a diferença quando você sabe aplicar os efeitos. Agora dá uma olhada na música, como é que vai ficar. E aí, mais um exemplo de aplicação interessante que pode ser legal para você. Por exemplo, uma melodia simples que eu quero fazer aqui numa música, mas eu não queria que fosse. Não queria que fosse drive, não queria que fosse guitarra limpa demais. Eu queria dar uma textura diferente que desse um destaque aqui para a guitarra. Quer ver? Olha só. Então, já tem alguns efeitos aqui acontecendo. Ó. Olha só na música. Faz toda a diferença quando você sabe aplicar os efeitos. E não para por aí, além dessas ideias que eu toquei aqui, tem lá no curso muito mais outras ideias que vão servir de inspiração para você criar as suas próprias ideias de combinações de efeitos. E também o curso conta com diversas análises de pedalboards que eu mesmo vou fazer, que vai dar uma luz também para você que está montando o seu board, para você que está trocando de board e não sabe que efeitos comprar, o que usar. Eu vou estar analisando diversos boards também e também vou fazer diversas análises de trocas de efeito ao vivo, como é que isso funciona, cada parte da música, onde usa cada efeito. Tem várias exemplos de músicas que eu vou estar dissecando essas trocas de efeitos ao vivo e vão servir também de inspiração, de ideia para você começar a aplicar nas músicas que você toca. Tem muita gente um pouco enrolado aí na troca de efeitos, como é que faz, como é que deixa de fazer, como é que é isso, né? Terceiro, é para você que está com dúvidas de como montar o seu board, o seu pedal board. Para você que está montando pela primeira vez o seu board e até está com aquela dúvida de, cara, eu compro pedais, eu compro pedaleira, eu uso digital, analógico, eu quero dar um upgrade, mas eu não sei o que eu faço, eu compro esse pedal aqui ou compro aquele pedal, como é que eu faço? O curso ele também funciona como uma espécie de consultoria para você montar o seu setup. E lá tem diversas aulas que vão resolver dúvidas como pedais ou pedaleira, uso digital ou analógico. Por qual pedal eu começo a montar o meu board? Quais efeitos comprar? Qual a ordem dos efeitos? Será que eu uso um controlador MIDI? Será que eu uso um controlador analógico? O que é um controlador MIDI? O que é um controlador analógico? Será que eu uso os drives, os efeitos de saturação separadamente ou eu somo os drives? E como é que é esse negócio de somar drives? Como é que isso funciona? Uso pedal de volume? Logo no início? No final? Uso pedal de expressão? O que é isso, pedal de expressão? Como comprar um pedal de drive? Como saber se um pedal de drive é bom, se vai funcionar para você? Enfim, você vai encontrar respostas para essas dúvidas e muitas outras dúvidas. Tudo que envolve esse universo dos efeitos, setup, pedalboard, esses equipamentos. Todo esse universo das pedaleiras, dos pedalboards e muito mais. Lembrando que é um curso online, as aulas foram gravadas em vídeo de alta qualidade. Estão todas as aulas já gravadas, ou seja, você vai adquirir o curso, vai entrar na plataforma e já vai assistir todas as aulas. É claro que de vez em quando podem entrar novas atualizações de aulas, porque eu estou sempre ouvindo os alunos e aprimorando cada vez mais os cursos para atender às necessidades da galera. Se eu fosse você, eu não perderia tempo algum. Clica logo nesse botão que está aqui e eu te vejo lá dentro do curso.